Nacional, saudar todos os presentes, trabalhadoras e trabalhadores da Marinha Grande, cidadãos e cidadãs da Marinha Grande, a todos vós deixar um abraço solidário e também de homenagem a este povo e a esta terra. Saudar o sindicato, os sindicalistas aqui da região e, em particular, também o Sr. Presidente da Junta, o Sr. Presidente da Câmara e os outros elementos, quer da Junta, quer da Câmara, que aqui estão, num sinal que é muito importante que seja dado de presença, de atenção do poder local, dos organismos aqui da terra, a um ato deste tipo. Nós, pegando um pouco no modo que o professor Paulo Tugeiro há pouco aqui deixava, e muito rapidamente, eu queria dizer-vos que o espírito com que hoje estamos na Marinha Grande tem muito a ver com essa necessidade que ele referia de haver exercício de memória, haver conhecimento do passado. 18 de Janeiro, a luta do movimento operário 18 de Janeiro, foi uma luta muito importante e de grandes significados. E é bom, nós estamos em tempos diferentes, mas há similitudes que devemos registar para a nossa caminhada agora num outro contexto, num outro tempo. Os trabalhadores, os operários da Marinha Grande e de outras regiões do país, que no início, ainda no período relativamente de início da ditadura, do fascismo, o gesto que tiveram estava hoje, comprovadamente, muito fundamentado. Teria sido extraordinariamente importante para o povo português, para os destinos do nosso país, que tivesse havido uma percepção maior, uma identidade maior dos trabalhadores e do povo, com essa determinação, essa vontade e as causas dos operários que, em 18 de janeiro de 1934, num ato revolucionário, desencadearam os seus protestos e as suas reivindicações. Se o povo tivesse sido capaz de perceber, de interpretar tudo aquilo que era a genuinidade desse ato, o país tinha sido poupado há algumas décadas de ditadura, de fascismo, de ausência de liberdades, de limitação do desenvolvimento do país. E nós sabemos que é assim, leva tempo a que as coisas amadureçam, mas também por isso o 18 de Janeiro foi importante, porque foi, como aqui já foi referido pelo nosso dirigente do Sindicato de Vidreiros, foi uma chama que ficou, que ajudou, que foi uma referência durante décadas para que outros trabalhadores, para que outros povos, outras componentes do nosso povo se tivessem levantado contra a ditadura e tivessem, por fim, derrubado a ditadura. Nós devemos isto. Nós devemos também, nesse exercício de memória, lembrar as causas. As causas, na altura, também eram pela dignidade no trabalho. Eram pelas condições mínimas que os trabalhadores exigiam e que eram indispensáveis para que houvesse progresso da sociedade. Mas era também uma luta pela democracia, pela paz. Em 1934 vivia-se no nosso país, mas também na Europa e no mundo, um tempo muito delicado. Felizmente, muito se avançou. Desse ato heroico e de outros atos heroicos resultaram condições para que a sociedade tivesse avançado em todos os planos que na altura eram a referência dessa luta. Mas havendo um outro contexto, estava eu a dizer, é bom termos presente que há algumas similitudes que não podem estar distantes do nosso pensamento. Em 1934, era a ditadura que se impunha no nosso país. Era o fascismo que se instalava. E também pela Europa já sopravam de que maneira fortes os ventos do fascismo que tanto prejuízo causaram aos povos europeus. Estes trabalhadores, estes operários, tinham essa percepção. E hoje, como eu disse, nós avançamos muito, a sociedade avançou muito, mas cuidado, porque os ventos que sopram também trazem aprofundamento de desigualdades, de injustiças,
de pobreza, amputação de direitos no trabalho e fora dele, é subversão de conceitos que nos podem levar a regressões grandes e também não está assim distante, antes pelo contrário, infelizmente, a ameaça a muitas liberdades e à própria paz no mundo. Uma das características dos tempos que vivemos é o traço de belicismo que marca este processo global em que estamos envolvidos. É bom termos isto presente. É bom fazermos esse exercício de memória. E é por isso também que a CGTP se associou este 18 de janeiro para iniciar um conjunto de atos que afirmam aquilo que significam os 40 anos da CGTP que se comemoram este ano. Nós temos que nos lembrar, né, temos que nos lembrar que as liberdades, que a paz, que a democracia não são nunca conquistas definitivas. É preciso o seu exercício. Nós temos que nos lembrar que não há salvadores. E os operários de 34 tinham essa percepção. Ainda há pouco trocávamos impressões ali, muito passagem com o Sr. Presidente da Câmara e chamávamos a atenção, referia uma mensagem que já hoje de manhã insistentemente colocámos, quer em plenários, quer em encontro com a comunicação social. E essa mensagem é exatamente esta. Não estejemos, homens e mulheres de hoje, trabalhadores e trabalhadoras de hoje, observemos os problemas e não caiamos numa situação de esperar que aconteça um milagre de sair da crise, de sair dos problemas em que nos encontramos envolvidos. É preciso agir. É preciso intervenção. É preciso intervenção para dar dimensão à sociedade no plano social, mas também para as soluções económicas e para as soluções políticas mais amplas. Nós não vamos ver os problemas, nós não vamos sair dos bloqueios em que estamos, como eu dizia, por arte de nenhum salvador, de nenhum governante ultra-inspirado que traga aí uma solução. Ou há participação das pessoas, ou há intervenção, quer dos homens e das mulheres, quer das suas organizações, das suas instituições, conjugam esforços para exigir mudanças e construir as mudanças, ou as coisas continuam a complicar-se. Temos que estar despertos para isto. É preciso convergir. E por isso também hoje aqui no Distrito, há pouco fizemos uma reunião e colocávamos em evidência a necessidade de haver pressão para que haja propostas de emergência do plano económico, a nível da região, a nível dos concelhos, porque os problemas do desemprego, dos salários em atraso, das precariedades sem limite, da falta de respeito pelas condições de trabalho, etc., também proliferam aqui nesta região. E há concelhos desta região, deste distrito, que estão a ficar numa situação depressiva que precisa de planos emergentes, de planos que alertem o poder e também de mobilização das pessoas. Por isso também saudamos a convergência destas presenças aqui. É muito importante dizer isto. E eu quero terminar apenas com duas referências. Ainda sobre esta questão do exercício da memória. Minhas amigas e meus amigos, só é possível nós hoje assistirmos a esta tentativa de nos quererem convencer que as precariedades no trabalho são um fruto da modernidade, porque não há exercício da memória. O trabalho já foi totalmente precário. Que digam os trabalhadores mais velhos, as pessoas mais velhas que aqui estão. Não havia qualquer direito. A precariedade era absoluta. Isto não é moderno. O que foi moderno foi conquistarem-se direitos no trabalho. Foi isso que ajudou ao desenvolvimento da sociedade.